Bom, pessoal, acabou agora há pouco aí o empate do Vasco por 1-1 contra o Bahia fora de casa lá na Fonte Nova, né? Um empate que, para mim, ao meu modo de ver, foi com sabor de derrota, porque o jogo hoje era um jogo de 6 pontos, só a vitória importava para o Vasco hoje. Empate é a mesma coisa do que nada, era a mesma coisa de nem ter entrado na rodada, porque muita gente fala, ah, mas o Vasco pontuou fora de casa, tá, beleza, pontuou, mas o Bahia também pontuou, e aí, cara, a situação continuou na mesma, a rodada só foi boa porque o Santos perdeu pro América Mineiro, porque senão poderia ter sido muito pior se o Santos tivesse vencido o América. Hoje a situação do Vasco estaria muito mais complicada do que já está. Vamos falar muito do que foi esse empate de hoje, mas antes de começar o vídeo, deixa o like, se inscreve aí e ativa o sininho das notificações. Bom, pessoal, acabou aí 1-1 Vasco e Bahia lá na Fonte Nova, jogo aí que marcou a estreia do Paet, nosso camisa 10 foi a campo hoje, mas o primeiro tempo foi um primeiro tempo horroroso do Vasco, né? Um primeiro tempo digno de time rebaixado, porque o que o Vasco apresentou no primeiro tempo foi um show de horrores, né? Um time bem apático, um time derrotado, todo o ataque do Bahia era perigoso. O Bahia não conseguiu fazer mais de um gol aí, porque o time deles também é bem limitado, né? Se fosse um time melhor, o Vasco já teria perdido a partida já no primeiro tempo, porque o Vasco fez tudo para entregar o jogo pro Bahia, né? Foi muito mal, a marcação espaçada, o Vasco não conseguindo dar combate nos jogadores do Bahia, jogadores com a liberdade enorme, o campo também é muito grande, mas os jogadores do Vasco estavam todos espaçados em campo. O meio campo do Vasco não existiu no primeiro tempo. Se não fosse o Paulinho Paulo tentando alguma coisa, o meio do Vasco não teria produzido nada. E para deixar bem claro que o Medel não é volante mais, acabou. A carreira do jogador está chegando ao final e ele se encaminhou aí para ser zagueiro. Ele é zagueiro, não é mais volante. Achei muito equivocada a escolha do Ramon Dias em colocar o Medel de volante. O Vasco não teve uma marcação tão forte assim, porque o Medel não tem o mesmo pique, não tem a mesma força física que tinha anos atrás, não consegue dar o mesmo combate no meio campo, correr o tempo todo para ajudar tanto na marcação e também começar a jogada do Vasco. Porque ele que era meio que esse responsável, entre aspas, aí para iniciar as jogadas do Vasco. Ele não tem essa qualidade mais. O Praxedes hoje também, que foi outro homem no meio campo, fez a sua pior partida com a camisa do Vasco, tanto que foi substituído no intervalo, não estava jogando nada, errou tudo que tentou, assim como também o Léo Pelé, que também, na minha opinião, hoje foi o pior homem em campo. Todo respeito aí que quem acha que o Jair e também o Robson Bambu foram os piores, mas eu acho que o Léo Pelé foi muito pior, cara. O Léo Pelé errou tudo que ele tentou hoje. Quando você para analisar friamente, você vê que ele errou todos os passes na saída do Vasco. Todos os passos, todas as jogadas, ele devolvia a bola pro Bahia. Quem assistiu o jogo e analisou a saída de bola do Vasco, percebe isso, que foi nítido. O cara errou tudo, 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 tudo. Era dando escanteio pro Bahia a todo momento, era errando passo a todo momento. Fez a sua pior partida com a camisa do Vasco. É um jogador que é praticamente intocável. Não vejo ninguém reclamar do Léo Pelé, não vejo ninguém criticar o jogador. Mas hoje, na minha opinião, ele foi o pior em campo. Concordo sim que o Jair também mereceu esse título. Mas pelo que o Léo já apresentou com a camisa do Vasco hoje, ele fez uma partida muito abaixo, muito fraco na marcação. E na minha opinião, o melhor homem no sistema defensivo do Vasco hoje foi disparado o Michael, né, cara? Por mais que é um jogador muito criticado pelo torcedor, um jogador contestado, mas a partida dele hoje foi impecável. Ele salvou o Vasco ali de uma ou duas bolas ali, que era praticamente certa que ia ser o gol do Bahia. Ele ajudou bastante ali na defesa, tentando corrigir erros dos colegas do próprio Léo Pelé, do meio campo do Vasco. O meio campo do Vasco foi muito mal no primeiro tempo. Aí o Vasco acabou tomando um gol muito besta, cara. A falha de marcação terrível ali do sistema defensivo do Vasco no lado esquerdo, do Léo Pelé e também do Lucas Piton. Não conseguiram marcar o Ademir, que ficou livre para fazer o gol, né? O Bahia fez o golzinho ali no final do primeiro tempo. O Vasco não teve reação alguma e acabou saindo de campo. Voltou pro segundo tempo com 3 alterações, entrou o Sebastião, entrou o Paet, também entrou o Marlon Gomes, que foi decisivo na partida de hoje, né? Foi importantíssimo no empate do Vasco, né? Tanto que ele sofreu o pênalti numa belíssima jogada que ele mesmo iniciou. E com certeza é um jogador que merece ganhar mais espaço com o técnico Ramon Dias, né? Jogou muito mais do que o Praxedes, por exemplo. O Praxedes hoje estava morto em campo, cara. Não estava correndo, não estava marcando, errando todos os passes. Estava bem abaixo hoje dos últimos jogos que a gente viu o meio-campista apresentando. O Marlon Gomes hoje jogou muito bem, foi um dos melhores em campo, na minha opinião. E como eu disse, teve a entrada do Paet, a estreia do meio-campista francês, né? Fazendo, enfim, a sua estreia com a camisa do Vasco. O jogador tem muita qualidade, né, cara? Mas é visivelmente nítido que ele está sem ritmo de jogo, ainda precisa ainda melhorar um pouco a parte física, mas a técnica do jogador é apuradíssima, né, cara? Você vê um jogador pegando na bola, deixando um companheiro na cara do gol várias vezes. Teve um momento ali que ele não conseguiu, no final do segundo tempo, que ele não conseguiu dar um final na jogada, não conseguiu concretizar a jogada, dar um passo ou tentar a finalização. Aquilo ali é ritmo de jogo, aquilo ali é a parte física do jogador que está abaixo dos demais
está abaixo aí do ideal, né? O jogador não entrava em campo há 3 meses, mas antes disso ele deu um passe maravilhoso pro Jair fazer o gol do Vasco e o Jair chutou para fora. A bola sequer foi no gol, né? O cara chutou para fora a bola. Ali naquela jogada do Jair foi como se fosse um pênalti perdido, né? Mas antes disso, tivemos, claro, o pênalti aí sofrido pelo Marlon Gomes e o gol do Verrete, que é frio, cara. O cara ali é um gelo na hora de bater o pênalti. Torcedor tenso, apreensivo, eu fiquei muito nervoso na hora do pênalti ali. Mas o Verrete não tava nem aí pro nervosismo. O cara tacou uma banheira de gelo nele e foi lá e bateu o pênalti. Frio, calculista, e fez o golzinho de empate do Vasco, né? O Vasco teve muitas oportunidades, mesmo com várias limitações, o Vasco teve chance de vencer o jogo. O empate, na minha opinião, foi desastroso. Horroroso esse empate para o Vasco. Vale ressaltar que temos apenas 17 pontos. Vi jogadores do Vasco comemorando esse empate. Pode ter sido assim importante por ter sido um jogo fora de casa. Mas o jogo foi contra um adversário direto. Isso que, na minha opinião, deixou muito a desejar. Porque o Vasco tinha que ter conseguido vencer o Bahia. Teve 2 bolas para finalizar, para acabar com o jogo. A do Jair e a do Paê, que ele não conseguiu. Esbarrou na sua parte física. Mas, infelizmente, o Vasco não conseguiu vencer. Pelo menos pontuou. Dos males, o menos pior, né, cara? Que foi o empate. Porque poderia até mesmo perder o jogo, que seria praticamente o fim do Vasco na Série A do Campeonato Brasileiro. Ainda temos um jogo a menos a fazer contra o América, que tá reagindo no campeonato, hein, cara? Não vai ser jogo fácil pro Vasco. O Santos foi lá achando que poderia ganhar do América, levou uma lavada, tomou 2-0 do América, e esse jogo a menos do Vasco, culpa da CBF, esse jogo não aconteceu antes. Porque se esse jogo tivesse acontecido na fase pior do América, o Vasco teria conquistado os 3 pontos, talvez com a maior facilidade. Agora vai ter que jogar muita bola se quiser ganhar do América lá no Independência, porque é o jogo a menos do Vasco. E antes disso, vamos ter o clássico contra o Fluminense, que ainda segue sem local definido a partida. Fica essa palhaçada da justiça, querendo menosprezar a torcida do Vasco, querendo menosprezar o nosso clube, a grandeza do Vasco. Fica essa palhaçada, a gente não sabe onde vai ser o jogo. Não ficarei surpreso se a CBF suspender, adiar esse jogo aí contra o Fluminense e o Vasco jogar uma outra partida aí, a próxima partida no campeonato, né, cara? Porque a situação é complicada. O Vasco não tem onde jogar. São Januário não pode receber torcedor e o Vasco, na minha opinião, não tem que jogar em São Januário sem torcida. Porque isso daí vai favorecer muito mais o adversário, que é muito mais qualificado que o Vasco, né? A gente não pode ser clubista aqui ao extremo e dizer que o Vasco é melhor que o Fluminense. É clássico, verdade, mas o Fluminense é um time ajeitado. O Vasco tem que tomar muito cuidado, é um clássico muito importante. Só a vitória interessa para o Vasco, porque joga em casa. O Vasco tem que vencer esse jogo, mesmo com o adversário sendo forte. Mas a obrigação do Vasco ter feito o primeiro turno ridículo, o primeiro turno de time rebaixado já no primeiro turno, o Vasco tem a obrigação de praticamente vencer todos os jogos, fazer campanha de time campeão, de time que vai para Libertadores, porque para ficar no 16º lugar, lá na 38ª rodada do Campeonato Brasileiro, vai ser um sacrifício, vai ser difícil. Temos que ficar nessa 16ª colocação, porque vai ser como se fosse um troféu por conta do péssimo início de Campeonato Brasileiro e por culpa da diretoria do Vasco. Muita gente está esquecendo isso, a diretoria do Vasco, as 77 partes, colocaram o Vasco nessa situação que o Vasco se encontra hoje, né? Deixa aí nos comentários aí o que você achou desse jogo de hoje, o que você achou do desempenho do Vasco, se você acredita na fuga do rebaixamento. Eu acredito que pelo menos ali em 15º, 16º, a gente consegue ficar e o Vasco não cai. Bom, pessoal, esse é o vídeo de hoje. Valeu por ter assistido até o final. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Tamo junto. É nóis.